Pessoal, vamos falar sobre a suposta quebra do Bitcoin que aconteceu ontem, que o FBI conseguiu recuperar é, dinheiro do Bitcoin, coisa e tal, confiscar carteiras e coisa e tal. Vamos entender essa história, que não é bem o que estão falando, não. Essa notícia foi sugerida por Valiante Livre e por Pedro Petista. Caralho, cara, que pena, qual o seu problema? Pois bem, é. Obrigado de qualquer forma a quem sugeriu a notícia e obrigado a você que está assistindo aqui ao nosso vídeo. Se você gostar do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like, se inscreva aqui no canal, né? Ontem teve um alvoroço aí na internet, um monte de gente falando, quebraram o Bitcoin, o FBI quebrou o Bitcoin. Galera, fala sério, meu amigo. Se, se o Bitcoin tivesse como ser quebrado, já tá 12 anos aí, com um prêmio enorme para quem conseguir em tese. Quebrar o Bitcoin já teria sido quebrado há muito tempo atrás. A verdade é a seguinte: o que aconteceu foi muito, uma coisa muito mais leve do que isso. E eu vou explicar para vocês aqui, e nem é novidade, tá? Pois bem, o que aconteceu ontem, e certamente isso tem um impacto, não vou negar que tem um impacto, foi justamente essa ação midiática é, do próprio governo americano e queria dizer que olha só: a gente consegue quebrar o Bitcoin, consegue recuperar o Bitcoin. E isso saiu na imprensa, saiu não sei o que lá. É, né, que os investigadores rastrearam 75 bitcoins e coisa e tal, que passaram por várias contas e não sei o que lá, até que finalmente chegou num, uh, num sistema que eles conseguiram fazer a, a conf, o confisco. E aí o governo confiscou esses bitcoins do sistema que foram o caso daquela pipeline, Colonial Pipeline. né? Então, está aqui em português também essa notícia, que recuperaram 22 milhões em bitcoins pagos por. Hackers a, a empresas lá nos Estados Unidos. Deixa eu recapitular esse caso só para você entender, para enquadrar. Né? É, lá nos Estados Unidos teve um grande gasoduto que fica ali na costa leste, que leva da, o gás e petróleo, não é um, um duto só, não, é um conjunto de dutos, né, que levam petróleo, gás, esse tipo de coisa, gasolina, da, dos campos de produção que ficam ali no Golfo, né, no Golfo do México, até a costa é, norte. Nor, Nordeste, lá dos Estados Unidos, quando é fica Nova York, aquele pessoal todo ali. Então, é um gasoduto muito importante para eles, é muito importante lá nos Estados Unidos, e ele sofreu um ataque de ransomware. O que que é ransomware? Ransomware é quando alguém consegue instalar um aplicativo no seu computador, via uma vulnerabilidade, de alguma forma você pode ser, sem querer, instalar você mesmo ele clicando num link. É, e esse, esse aplicativo no seu computador ele criptografa todas as informações do seu computador, e daí o, o atacante, que foi quem colocou aquele dispositivo, colocou aquele sistema no seu computador, ele exige um resgate para liberar a senha que permite você decriptografar o seu computador. Então, daí, Hanson é. Hanson, em inglês é resgate. Então, é um, é um negócio que, em tese, aprisiona os seus dados e eles um resgate para. É, liberar essas informações para você. Aí você tem duas opções: você sempre tem a opção de limpar a sua máquina, zerar ela completamente e reinstalar tudo de novo, né? começar do zero, mas você perde o que tinha ali. né? E em grandes empresas isso é mais complicado porque tipicamente isso atinge vários servidores ao mesmo tempo. A dor de cabeça que eles teriam para reinstalar tudo e coisa e tal, voltar os dados do backup todos, às vezes eles preferem pagar o resgate para ter os dados de volta imediatamente. Então, isso que aconteceu nessa colônia ou pipeline, eles é, pagaram o resgate, coisa e tal, mas envolveram o FBI, e o FBI desde cedo começou a, a fazer um rastreamento do Bitcoin. O Bitcoin, vocês sabem, ele tem essa ligação pública, ele tem por enquanto essa ligação pública de uma carteira para outra. Então você sabe como o Bitcoin, de que, de que ponto ele foi para que ponto, de forma que o que, que eles fizeram? Eles é, rastrearam isso ao longo de várias carteiras passou por várias carteiras, até que chegou num lugar que eles conseguiram... Uh, eles falaram que não o uso sofisticado, de tecnologia, não sei o que lá, pode uh, ter pro problemas, mas o follow the money still applies, ou seja, o seguir o dinheiro ainda funciona. Eles seguiram as transações Bitcoin, que vamos combinar, não é nada excepcional de ser feito, até que chegou num ponto que eles puderam confiscar esse dinheiro com uma ordem judicial. Que ponto é esse? Só tem uma possibilidade de ser isso: chegou numa carteira, numa corretora de, de, de criptomoedas. O fato é esse: os caras fizeram uma merda grande, só pode ser isso. Eles transferiram o dinheiro de várias carteiras até que chegou na uh, numa, numa corretora, numa grande corretora, na Coinbase, na Binance, numa dessas grandes corretoras quaisquer. E aí, lógico, se chegar nessas corretoras, o governo consegue uma ordem judicial chega lá na, na, na corretora eh, por mais que você tenha sua senha que só você veja o seu saldo ali na corretora mas na verdade é que aquele saldo ali é controlado pela corretora chega a polícia lá pronto confiscar o dinheiro é o que eles estão dizendo que fez isso aqui ou seja eles não quebraram o bitcoin de forma nenhuma eles não conseguiram é, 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 extrair bitcoins de forma coisa não o que eles fizeram foi justamente atacar o elo fraco dessa coisa que foi um ponto em que eles provavelmente usaram a corretora para transferir de uma moeda para outra, de fazer alguma coisa do gênero. E aí, quando tava esses bitcoins nessa corretora, eles conseguiram uma ordem judicial e eh, obrigaram a corretora a eh, entregar os bitcoins para eles, para o FBI. Então, gente, não teve nada de quebra do bitcoin e coisa e tal. Esse tipo de coisa, essa, esses dois pontos a gente sempre fala. O bitcoin, sim, as transações uh, são uh, auditáveis, você pode saber de onde foi o dinheiro. Para onde foi o dinheiro, e isso foi feito por desenho, pelo Satoshi Nakamoto, pelo motivo simples do quê? Se é, você tendo esse tipo de rastreabilidade, você consegue identificar eventuais fraudes né, no Bitcoin. Se alguém surgir dinheiro do nada, você vai ver que tem alguma coisa errada, porque todo mundo sabe onde foi cada dinheiro, cada Bitcoin que foi para onde foi. Então se alguém surgir, conseguir inventar um Bitcoin novo e entrar lá na, na rede, você identifica essa falha. Isso foi feito por desenho. Agora, é lógico que isso permite que você rastreie o dinheiro. Agora, o que houve aqui também foi uma certa forma o uso indevido do Bitcoin pelos, uh, pelo grupo hacker. Na verdade, uh, eles fizeram alguma coisa estranha aí, teve algum passo aí mal intencionado, porque no final das contas existem mecanismos para você efetivamente ocultar a origem dos Bitcoins. Né? Bom... Eu não estou defendendo a ação dos hackers aqui não, o que eles fizeram foi errado, esse negócio de ransomware é um crime, você está invadindo a rede da outra pessoa, você está usando energia elétrica da outra pessoa, você está usando a informação daquela pessoa, de forma que é, certamente o que eles estão fazendo é criminoso, é ruim. O, o ponto aqui todo é, é mostrar para vocês que não houve quebra do Bitcoin por si, o Bitcoin funcionou exatamente como ele está planejado de funcionar. E o mais curioso disso tudo é que eu vi muita gente levantando esse caso aqui, ó, que o DarkSide botou um aviso dizendo que eles fecharam, né? Que os servidores foram uh, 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 confiscados, o dinheiro todo foi transferido para uma conta desconhecida e coisa e tal. Uh, Vamos entender o que é esse aviso. Eu vi gente falando que isso daqui mostrava que o FBI quebrou o Bitcoin e coisa e tal, e também não tem nada a ver. Eu vou explicar o que é isso daqui. Né? Primeira coisa, entendeu o que é o Dark Side? Isso é uma coisa sinistra. É um negócio realmente assustador de você imaginar. O que é o Dark Side? É um grupo de ransomware as a service. Para para pensar no que isso significa. Você contrata ransomware. Entendeu? Não entendeu? Então eu vou explicar para você mais ainda. Eu trabalho numa grande empresa, trabalho numa grande multinacional cheia de dinheiro, eu sei que a minha empresa tem dinheiro para caramba, mas eu ganho um trabalho de merda para ficar um salário de merda, para ficar trabalhando naquela rede da empresa lá enorme. O que, que eu faço? Eu contrato um ransomware para minha empresa. Eu entro em contrato com o Darkside e falo olha só, eu trabalho aqui na empresa XYZ, eu quero botar um ransomware aqui. E vai lá e você dá um contato, coisa e tal, dá um endereço de Bitcoin para eles e coisa e tal. E você ajuda eles a colocar o ransomware na empresa. Porque lembra, para você fazer um ataque de ransomware, você precisa ou ter uma vulnerabilidade na rede, que eles consigam explorar e colocar o ransomware na sua rede, na sua empresa. Ou você precisa ter algum acesso interno privilegiado no caso, um funcionário da empresa. E esse funcionário, então, ajuda o grupo de ransomware a colocar o ransomware lá ransomware as a service, meu amigo, isso aí. E no final, se a empresa pagar o resgate, ela retorna para esse funcionário, o, o grupo do DarkSide, por exemplo. Ele não é o único, tem vários por aí, tem, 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 tem um, um mercado em expansão, meu amigo, tem vários por aí. Essa empresa de ransomware as a service retorna o dinheiro para esse empregado que ajudou eles a fazer o ataque de ransomware. Olha que coisa, hein? Pois é, meu amigo. Imagina o problema que isso não é. É o que eu estou falando, informação descentralizada destrói hierarquias. Olha só mais um ponto que você vê isso daí claramente, né? Um funcionário insatisfeito, meu amigo. Imagina uma empresa grande, uma empresa enorme. Não tem como, você tem um monte de funcionários. Vai ter alguns que vão estar insatisfeitos. Não tem jeito e o cara, se quiser, consegue extrair uma grana boa da empresa. Olha que coisa. Então, no final das contas, o que eles fizeram? O problema todo foi esse, justamente como eles atacaram o Colonial Pipeline lá nos Estados Unidos, e o Colonial Pipeline foi considerado um ataque que era um risco de segurança para os Estados Unidos, porque lá na costa noroeste, lá na costa leste dos Estados Unidos, você ter no inverno, por exemplo, ficar sem gás para aquecimento é risco de morte. O pessoal lá pode morrer no inverno se não tiver aquecimento. Então, é realmente uma coisa. O ataque não foi no inverno, o ataque foi na primavera, chegando no verão, coisa e tal, então não foi tão sério assim, mas é, de qualquer forma foi encarado como um ataque ao Estado. e Daí realmente o FBI, o governo americano, usou todas as forças dele nesse caso. O que aconteceu aqui é, é que esse sisteminha que eles têm, eles tem um sisteminha de Hanson a Service, que você pode ir lá entrar em contato com eles e coisa e tal, e isso estava hospedado em um computador que era, eu não sei se é da Amazon ou de alguma outra empresa dessas que faz coisa na nuvem, né? Então esse sisteminha tava lá e esse sisteminha fazia transações com Bitcoin também, já fazia toda a ligação com as carteiras. Então é possível que no próprio sistema já tivessem as chaves lá que eram necessárias para o governo é, é, manipular essa carteira e coisa e tal. Então as duas possibilidades que eu dou aqui para vocês foi, foi essa. ou esse sistema tava nessa nessa nuvem com as carteiras e as chaves privadas todas ali e isso permitiu ao FBI diretamente tirar o dinheiro de lá ou o que me parece mais provável, contando que na verdade foi transferido por várias carteiras, é que os os, uh, os atacantes eles precisaram como, como o servidor saiu do ar eles precisaram mover o Bitcoin rápido, acabaram movendo por uma carteira por uma corretora, o que é uma coisa insegura de fato sem passar por um nó de uh, sem passar por um embaralhamento de Bitcoin uh, e dessa forma conseguiram ter o Bitcoin de volta, né? e então no final das contas uh, isso aqui não quer dizer que tenha sido quebra do Bitcoin, na verdade não mudou nada. Inclusive tem um ponto importante aqui que agora com o Taproot que está vindo aí, isso deve ficar mais difícil, esse tipo de ligação. Não é impossível ainda, mas vai ficar mais difícil. E uh, essa quebra aqui do DarkSide, isso aqui, foi um só dos grupos de ransomware as a service. Tem um monte lá nos Estados Unidos, é impressionante isso, tem um monte de grupos. A maior parte deles é russo, mas tem vários outros, vários outros grupos lá, né? então o que eles estão falando aqui na verdade é justamente isso que houve essa, essa ação do FBI o Revil que é esse é um outro grupo também ele que, que derivou né o Revil virou em parte o DarkSide, mas tem também o Cast tem, um tem vários outros grupos disso daí e é, enfim não foi o Bitcoin que quebrou não foi isso os caras que fizeram o ransomware é, tiveram os Bitcoins é, pegos pelo FBI porque botaram os bitcoins em um lugar que estava frágil realmente. O FBI também não é bobo, foi lá e conseguiu pegar esses bitcoins dos caras. Não houve quebra do bitcoin, propriamente dito. E todas essas notícias aqui é coisa antiga. Olha só, tem um vídeo meu lá no meu outro canal que eu falo de segurança da informação. O canal chama Safe Source. Tá aqui, ó. E eu falo exatamente dessa notícia, explico o que aconteceu. Como é que foi que eles fizeram o, o ataque? O que, que são esses, esses, essas coisas, os grupos que tem, as ferramentas que tem, como é que funciona a coisa toda? É, é só procurar lá nesse vídeo. Esse vídeo meu é do dia 17 de maio. Olha só, já tem mais de 15 dias esse vídeo é, em que eu expliquei tudo isso e coisa e tal. O que aconteceu agora foi justamente que essas coisas saíram na mídia principal aí. E o pessoal ficou achando uh, que ah, quebraram o Bitcoin, não sei o que lá. Que, não, não quebraram o Bitcoin. Fica tranquilo. se chegou até aqui e gostou do conteúdo, clique no like e se inscreva no canal. Isso me ajuda e ajuda também a causa da liberdade, pois o YouTube vai passar a recomendar mais os meus vídeos. E vídeos com temas libertários para você e para outras pessoas. Considere também clicar no sininho e pedir para ser notificado de novos vídeos. Caso queira sugerir uma notícia para falarmos aqui, é só ir no nosso site https://ncap.su, clicar lá em sugerir uma pauta, colocar o link da notícia, pode acrescentar alguma informação se você quiser. Eu agradeço a todos que nos ajudam a fazer este programa.